Se fechar o seu entidade ser roto, respeita serviço, média e a Timor-Leste. Presidente da República José Ramos Horta e a quinta semana né, a abertura do Dili Dialogue Forum, neve materializa o seu Conselho Imprensa Timor-Leste, onde convida a perito sira e a railaran no railiur, onde a toa perspectiva no discute com a desafio média e a nível regional, liu-liu e a sudeste asiático. Se festado hateten media Timor Leste efetivo tebes ho di contribui ba desenvolvimento nasional li husi divulga informasaun ba publiku no promove sociedade demokratiku tamane entidade sira hotu persija kopera ho organ komunikasaun sosial sira debe existe iha país ne rapid la liga hiru de mais estreas de mais quando lo analisia de portam lo di total sala tane hotet mai ve hotet Timor ha 20 anos estado ne resultado dia Freedom Media top mundo democracia top mundo número um e a South East Asia lá ia crime organizado na B ia nessa raiz a selo que tem vizinho e a criminalidade não significa crime organizado e lá ia violência política lá ia violência religiosa ou étnico tanto ao contento e também lá nem há o atento lá de onde será Olha para o celular, quando a tecnologia é bom, quando a quarta indústria, a revolução industrial, a teoria da sua quinta revolução industrial. Primeiro, até a liga lá com o tempo, logo vai ao tribunal. Olha, mas ela é pré-council. Então, pré-council de papel, mas ela monitora toda a atividade. Liberdade de imprensa, mas vê comportamento profissional. Media. E entre MLB sente vítima, né? Media reporting, o press council e o jornalista, né? Ele resolve. E há o aula concorda com a lei, be, criminaliza a difamação. Né? Para que a lei será muda. O cara que a lei muda. Presidente do Conselho de Imprensa Virgílio Guterres explica que o evento Dili Dialogue Forum no dar espaço ida, onde há aspecto média e a nível nacional no regional, onde melhora a qualidade de serviço. Primeiro, ida a visibilidade timor-leste. Cada Timor-Leste, mas que foi sempre usa de nação de que reta um com igus liu nação circelo que a Ásia e a sudeste asiático, mas bem há tudo nem a presença nem a visibilidade da região né Conselho de Imprensa Mores 2016 há o Tabic An há órgão ou plataforma regional será nessa PER e a CPLP nem e Ásia nem e ba Ásia nem ba sudeste asiático nem a crédito nem a casa de utan também Conselho de Imprensa sai cofundador do estabelecimento rede Conselho de Imprensa Sudeste Asiático. Enquanto o tema Badili Dialogue Forum Tinané, mas desafio média e Timor-Leste no Sudeste Asiático, tuirado se a índice de liberdade de imprensa Timor-Leste ocupa número são recinto e a nível mundial, no número da ULU que a nível regional. Adérito Ximenes, GMN.